absurdo, achei você que absurdo. Se a gente fizesse, não parasse nunca. Isso aí, é tipo... Tipo uma hora, cara, o que os caras iam fazer? Será que eles iam chegar uma hora, ô? Cara, em vez de olho fechado, assim, né? O que os caras estão fazendo? Não para, não termina nunca. Slow and fast. It's life. Será que te fala alguma coisa, né? Vamos falar, né? Sempre fala, ó, fala lá, Leandro. Acho que ela ia falar com a gente só. Da hora, não. O cara faz, o cara fica assim, você fica, tô ligado que tá na hora. Valeu. Não.